Fala, impressionadores, sejam muito bem-vindos a mais uma aula aqui do canal Hashtag Programação. Eu sou o Marcos e hoje nós vamos falar sobre o MongoDB, que é um banco de dados não relacional, um banco de dados NoSQL, e eu vou trazer aqui para vocês uma introdução a ele, como é que a gente faz algumas consultas básicas, como é que ele funciona. Inclusive, nessa aula, eu também vou explicar para vocês qual que seria a diferença entre o SQL e o NoSQL. Essa é uma dúvida muito comum de pessoas, principalmente que começam a estudar SQL e depois ouvem falar do NoSQL, do NoSQL. Então essa aula aí vai ser uma aula onde eu vou falar um pouquinho sobre a diferença entre os dois e também como que a gente pode utilizar aqui um banco de dados não relacional, mais especificamente o MongoDB. Essa aula está bem legal, tenho certeza que você vai gostar, então já começa deixando o like no vídeo, que isso ajuda muito a gente a continuar fazendo cada vez mais conteúdo para vocês. E lembra também, se você gosta dos vídeos e ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para sempre ser avisado dos vídeos de SQL, Python, ciência de dados, JavaScript, que sai toda semana aqui no canal. Então é isso, e vamos começar. Bom, pessoal, então nessa aula eu quero trazer para vocês o MongoDB e também a gente falar um pouquinho aí sobre bancos de dados NoSQL ou NoSQL, como algumas pessoas chamam também. Então a ideia aqui é primeiro passar com vocês ali uma parte um pouquinho mais introdutória sobre o que é o NoSQL e depois a gente criar lá o nosso primeiro banco de dados, coleções e documentos dentro do MongoDB e no final também fazer algumas consultas básicas ao banco de dados lá no MongoDB. Então, antes de mais nada, né, o que é o NoSQL? Antigamente, quando a gente se referia, quando as pessoas se referiam ao NoSQL, NoSQL, essa referência vinha muito da seguinte maneira: o NoSQL ele significa não SQL, né? O NoSQL significa o oposto de SQL, ou até mesmo o NoSQL veio para substituir o SQL. O que acontece, na verdade, pessoal, é que o NoSQL ele não veio para substituir o SQL, ele, na verdade, é uma alternativa aos bancos de dados relacionais. E NoSQL, né, uma tradução mais interessante aí para ele seria que o NoSQL, o NoSQL significa Not Only SQL, ou seja, é como se o SQL não fosse a única solução possível para se trabalhar com bancos de dados. E pessoal, se a gente for pensar de maneira geral, na vida é sempre assim, nós sempre vamos ter alternativas para resolver determinados problemas, né? Aqui no caso do NoSQL, como é que seria uma alternativa para resolver ali a questão de armazenamento, né, de bancos de dados. Conforme o tempo foi passando, a gente foi precisando trabalhar com volume cada vez maior de dados. E aí, por questões de otimização, de performance, começou a se perceber que para bancos de dados muito grandes, acabava que, ou algumas aplicações específicas, o SQL com a sua estrutura tabular, né, a sua estrutura relacional, composta por tabelas, com linhas e colunas e tudo mais, ela não atendia 100% a todas as aplicações. Então, o NoSQL, ele na verdade é uma vertente que seria um pouquinho oposta ao banco de dados relacional, porque se trata de uma utilização com bancos de dados não relacionais, mas eles não são necessariamente competidores. Um só resolve melhor alguns pontos ali que o outro não consegue resolver tão bem, né? E aí o que acontece? Um banco de dados não relacional, ele não segue exatamente a estrutura de um banco de dados que tem tabelas com linhas e colunas que se relacionam entre si. E o que acontece é que esses tipos de banco de dados, né, eles existem, esses bancos de dados NoSQL, não relacionais, eles existem ali desde os anos 60, mas eles, né, começaram a necessidade deles começou a vir à tona, especialmente ali por conta de empresas como Facebook, Google e Amazon, por volta dos anos 2000, que precisavam lidar com os dados, né, com um grande volume de dados, até muito mais do que o próprio SQL é capaz de lidar. E também de uma maneira um pouco diferente, né? Como é que você armazena informações ali, por exemplo, da Amazon? O Amazon tem informações, tem dados que não são só dados do tipo nome, preço, custo, endereço. Tem dados ali que são objetos, né? Por exemplo, um livro que contém páginas, ou então fotos de um produto que é vendido num site. Da mesma forma que o Facebook, ele tem informações ali que são armazenadas que não só são os nomes dos usuários, tem também Reels, tem stories, então tem vários tipos de dados, né, várias informações ali que elas começaram a ser melhor utilizadas, né, melhor armazenadas em bancos de dados não relacionais.
Legal? E os bancos de dados não relacionais, né, NoSQL, eles são cada vez mais usados em aplicações de Big Data ou aplicações de tempo real. E quando a gente está falando de Big Data, a gente está falando de terabytes ou até pentabytes. E para você ter uma ideia, um terabyte ele representa aí 1000 gigabytes. Né? E gigabyte é coisa para caramba. Imagina 1000 gigabytes, né? 1 terabyte. Imagina 1 pentabyte, que é 1 milhão de gigabytes. Então, por uma questão de performance, né, e otimização ali das consultas aos bancos de dados, os bancos de dados não relacionais eles vieram como uma alternativa para melhorar nesse sentido. Né? Porque pensa, quando a gente está trabalhando com dados e a gente quer fazer consultas a bancos de dados, a gente quer um retorno em tempo real, o mais rápido possível. Então, o NoSQL ele veio ali como uma alternativa para melhorar a performance de bancos de dados, né, que eram muito mais complexos ou que armazenavam tipos de dados ali diferentes dos dados comuns ali de serem armazenados em bancos de dados relacionais. Tá? Mas o NoSQL, o NoSQL, né, ele ainda é usado em aplicações muito específicas, né, e ele não tem a mesma expressividade de bancos de dados relacionais. Só para vocês terem uma ideia, eu peguei esse ranking aqui com os top 10 bancos de dados mais utilizados no mundo aqui nesse site, chamado DB Engines. Ele lista lá um top bancos de dados mais utilizados. E se a gente olhar aqui, dentre esse top 10, 7 deles, que são descritos aqui por relational, 7 deles são bancos de dados relacionais. Temos lá como, em primeiro lugar, o Oracle, depois o MySQL, depois o SQL Server, depois o PostgreSQL e somente depois vem o MongoDB, que é o primeiro banco de dados não relacional mais utilizado. Então, repara que os bancos de dados não relacionais, eles ainda não são tão expressivos, né, em termos de utilização como os bancos de dados relacionais. Não é que eles não são tão importantes, é que as aplicações para bancos de dados não relacionais são muito específicas. Então, quando você começar a estudar SQL, tenta pensar e você vê, por exemplo, o termo NoSQL, NoSQL, e você quer aprender sobre isso, tenta pensar se você quer aprender porque realmente é necessário para você ou se é só porque você é mais uma coisa que você quer aprender. Porque como o NoSQL é utilizado em situações bem específicas, em aplicações bem específicas, se você procurar vagas, você vai encontrar uma quantidade menor de vagas que exigem esse requisito do NoSQL. Então avalia se as vagas que você busca, que você tem interesse, elas têm como exigência um NoSQL, beleza, aí você precisa aprender. Agora, se não tem, não tem necessidade de você ficar aprendendo isso. Legal? Como eu falei, a aplicação do NoSQL é bem mais específica do que as aplicações de bancos de dados relacionais com SQL, e a prova disso aqui está nesse ranking, tá bom? De bancos de dados mais utilizados. E além disso, se você pesquisar no Google sobre o termo NoSQL, NoSQL, comparado ao SQL, você vai ver isso aqui, ó. Em azul, resultado de busca para o SQL, e em vermelho, resultado de busca para o NoSQL, NoSQL. Então, repara que o SQL ainda está muito acima dos bancos de dados NoSQL. E aí, é muito importante que vocês entendam, pessoal, duas coisas. Primeiro, se você passou muito tempo estudando SQL, fique tranquilo porque você não, o tempo que você dedicou para aprender SQL, ele não foi desperdiçado, né? Até porque o SQL ainda é a linguagem mais utilizada, né? E disparado vai ser a linguagem mais utilizada. Então, esse vídeo aqui não é para você ficar preocupado. Ah, meu Deus, eu preciso aprender agora NoSQL, agora ele está vindo com esse papo de NoSQL, eu preciso aprender isso também. Não, a ideia não é essa. Estou mostrando aqui para vocês, por meio de prints, por meio de imagens, que o SQL ainda domina muito o mercado. Mas o NoSQL existe. Tá? Ele existe e é importante vocês saberem que ele existe, tá bom? Mas ele é utilizado em aplicações bem mais específicas. Perfeito. E aí, quais seriam as diferenças ali entre o SQL e o NoSQL? Bom, a primeira diferença é que o SQL ele vai trabalhar com bancos de dados relacionais. O que são bancos de dados relacionais? São bancos de dados que são compostos por tabelas. Essas tabelas elas possuem colunas e linhas e essas tabelas elas possuem uma relação entre si. Já o banco de dados NoSQL, NoSQL, ele vai trabalhar com bancos de dados não relacionais. Ou seja, são bancos de dados que não seguem exatamente a estrutura de tabelas, né, de tabelas, de linhas e colunas. Uma outra diferença é que o SQL ele segue um padrão ANSI, ou seja, a linguagem SQL que é utilizada nos diferentes programas segue uma mesma base.
tá? Uma mesma estrutura. Então, a SQL que você utiliza no SQL Server, no MySQL, no PostgreSQL, no Oracle e assim vai, nos bancos de dados relacionais, você só consegue fazer isso porque, em algum momento, o SQL foi padronizado por uma agência internacional, que é o ANSI, né? Então, graças a isso, o SQL que você aprende no banco de dados, você pode utilizar em outro. Só que no NoSQL, NoSQL, não existe um padrão, não existe uma linguagem NoSQL para você aprender. Na verdade, NoSQL, ela é uma vertente, né, relacionada a bancos de dados não relacionais. Mas não existe a linguagem NoSQL, NoSQL. Legal? Então, não segue um padrão ali nos bancos de dados não relacionais. Então, até seguindo nessa mesma linha, né, o SQL, os bancos de dados relacionais, eles seguem a linguagem SQL, com algumas pequenas variações, mas nada muito absurdo. Já o NoSQL tem a sua própria linguagem. Cada banco de dados NoSQL tem a sua própria linguagem. Então, o MongoDB ele vai ser de um jeito, o Cassandra vai ser de outro, o Redis vai ser de outro, e assim vai. Então, não dá para você aprender um banco de dados não relacional e conseguir automaticamente aprender a utilizar o resto. Inclusive, essa é até uma característica que me faz pensar que, no futuro, pode ser que o SQL ele seja alterado de uma maneira que ele consiga resolver até os problemas que o NoSQL não consegue. Exatamente por causa disso, porque com uma linguagem padronizada, a disseminação fica muito mais fácil. E até por isso que o SQL é muito mais expressivo, né? Então, não duvidaria nada que em alguns anos, se você assistir esse vídeo aqui daqui a uns 3, 4, 5 anos, pode ser que exista aí uma solução para a linguagem SQL que resolve ali problemas que o NoSQL é melhor de resolver, né? Então, o fato dele não ter uma linguagem própria de consulta, né, faz com que você não consiga aprender uma linguagem NoSQL. Cada banco de dados não relacional vai ter a sua estrutura. E o SQL ele vai ter ali o armazenamento feito em tabelas e o NoSQL vai ter sua própria estrutura de armazenamento. E aí, antes da gente partir para a prática, e só para terminar aqui, se cada banco de dados não relacional ele tem uma estrutura, então existem vários tipos de bancos de dados. E vou listar aqui para vocês os 4 tipos de bancos de dados não relacional, até por caso de você querer se aprofundar mais sobre isso, tá? Mas eu vou falar especificamente sobre um tipo de banco de dados, que vai ser o MongoDB, que a gente vai abrir o programa daqui a pouco. Mas olha só, tipos de bancos de dados NoSQL. Tem 4. O primeiro tipo de banco de dados é o de gráfico. E um banco de dados que é orientado a grafos, não existem tabelas, documentos ou qualquer outra estrutura que seja comparável a uma tabela. Tudo são nós, são vértices. Então, isso é uma coisa meio louca assim, né? Mas, enfim, o mais popular entre esse tipo de banco de dados é o Neo4j. Legal? Pode pesquisar mais sobre ele. Temos também um tipo de banco de dados não relacional que é o chave-valor, e onde todos os registros fazem parte da mesma coleção de elementos. E aí, até fazendo uma comparação com bancos de dados relacionais, é como se o banco de dados inteiro ele fosse uma única tabela que fosse composta apenas por 2 colunas, uma chave e uma outra com valor. E um exemplo de um banco de dados desse tipo é o banco de dados Redis. Um outro tipo de banco de dados não relacional é o colunar. E a estrutura de bancos de dados colunares é basicamente ser uma grande tabela onde cada registro pode ter quantas ou quais colunas precisar. Legal? E um exemplo para esse tipo de banco de dados colunar é o banco de dados Cassandra. E para fechar, temos o banco de dados do tipo documento, né? Que é o banco de dados ali que tem uma estrutura de documentos, a gente vai ver isso lá no MongoDB, que ele é organizado através de coleções e cada coleção vai ter um conjunto de documentos. Esses documentos eles vão ser descritos por uma chave e um valor também que é associado a essa chave. E um exemplo ali de um banco de dados de documento vai ser o MongoDB, que é o banco de dados não relacional mais utilizado. E, né, para fechar, voltando aqui naquele ranking, né, dentre os nossos top 10, o MongoDB ele é o 5º banco de dados mais utilizado, mas se vocês olharem aqui até na pontuação dele, né, de 441.9, ele tem a metade ali do SQL Server, né, quase um terço ali do MySQL e do Oracle. Ele é mais próximo ali do PostgreSQL, mas ainda assim os outros são muito mais expressivos do que o MongoDB. Tá? Mas o MongoDB ele é um exemplo aí de banco de dados documento que é o mais utilizado. Depois tem o Redis, né, que é aquele que a gente viu aqui, que é o banco de dados de chave-valor. E
e um outro aqui, nesse top 10, seria o Elasticsearch. Tá bom? Perfeito. Então, com isso, nós temos aí uma introdução sobre o que é o banco de dados, né, no SQL, né, quais são os tipos, diferenças para o SQL. E agora vamos abrir aqui um banco de dados. Vamos abrir aqui o MongoDB, que vai ser o programa de banco de dados não relacional, e vamos ver ali como é que a gente cria um banco de dados, como é que a gente faz uma consulta, e assim vai. Ah, Marcos, você não vai explicar para a gente como que faz o download do MongoDB? Pessoal, é muito simples. Tá? O que vocês vão fazer? Vocês vão simplesmente jogar no Google Download MongoDB, vai procurar por esse link aqui, ó, MongoDB Community Server Download. No link que abrir, vocês vão descer aqui e vai ter a opção de download para Windows, a versão mais atual. Vocês vão clicar em download e a ideia é só vocês seguirem o processo de instalação padrão, tá? Next, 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 aceita tudo que tiver lá, não tem problema nenhum, é de graça também o banco de dados. E aí, ao final, para vocês abrirem o banco de dados no computador, é só vocês pesquisarem aqui no menu iniciar, MongoDB, e vai abrir essa janela aqui. Fechou? Bom, pessoal, sobre o programa em si, né? Como é que funciona? Nessa primeira janela vai aparecer a opção de vocês fazerem uma nova conexão. Eu vou recomendar que vocês façam uma conexão padrão mesmo, para a gente também não entrar muito no detalhe, nas configurações, não é o objetivo desse vídeo. A ideia aqui é dar uma noção geral para vocês. Então aqui já vai ter uma nova conexão padrão para a gente poder fazer. Vou clicar aqui em Connect e ele vai abrir ali para a gente essa tela inicial. O MongoDB ele tem um layout bem amigável. Tá bom? Bem intuitivo. A gente vai entender ali como é que a gente cria um banco de dados, como é que a gente faz algumas consultas. Então vamos começar entendendo um pouco melhor ali sobre como é que é o layout, né, a estrutura do MongoDB. Aqui do lado esquerdo, a gente vai visualizar as queries, ou seja, as consultas que forem realizadas, e também os bancos de dados, os databases. Quando eu clico em database, ele já mostra ali para mim esses três bancos de dados, o admin, config e local, que são bancos de dados já padrão que vem instalados aqui com o MongoDB. Se eu quiser criar um novo banco de dados, eu vou clicar aqui nesse maisinho para criar um banco de dados. Então vamos fazer isso. Vou clicar aqui em Database, vou chamar esse banco de dados aqui de hashtag NoSQL, NoSQL, e o nome da coleção vai ser collection underline 01. Vou criar esse meu banco de dados e ele aqui já automaticamente vai abrir esse banco de dados na janela onde eu vou conseguir, né, fazer minhas consultas, adicionar dados e assim vai. Aqui do lado esquerdo já apareceu o hashtag NoSQL e aqui o nome da coleção, né, que eu acabei de criar. Hashtag NoSQL, coleção, collection. Ah, Marcos, o que é esse collection? Vamos fazer um paralelo aqui com os bancos de dados relacionais, tá bom? O hashtag NoSQL, ele seria o banco de dados, e dentro desse banco de dados eu vou armazenar coleções. Essas coleções é como se fossem tabelas. Tava fazendo um paralelo assim bem grosseiro. Então as coleções é como se fossem tabelas. Eu consigo criar várias coleções aqui, ó, clicando no hashtag NoSQL, aqui em Create Collection. Eu consigo criar várias coleções, aqui eu vou chamar de Collection 02, e essas coleções, elas é como se elas fossem tabelas. E dentro dessas tabelas, dentro delas, eu vou criar o que a gente chama de documentos. Esses documentos é como se fossem os registros da tabela. Então, vou colocar lá um primeiro registro, um segundo registro, ou seja, uma linha, uma segunda linha, uma terceira linha. Então, cada documento é como se fosse uma linha. E esses documentos, eles vão ser compostos por chave e valor. Então, eu vou colocar lá nome do cliente e o valor desse nome. Data de nascimento e o valor. Salário e o valor, e assim vai. Então cada coleção vai ter uma série de documentos. Então voltando aqui no hashtag NoSQL, eu tenho lá duas coleções onde eu poderia adicionar documentos, que é como se fossem registros, linhas da tabela. Quando eu passo o mouse em cima, eu consigo excluir uma determinada coleção quando eu passo o mouse em cima, aqui do lado direito aparece esse botãozinho de lixeira. Então se eu quiser excluir esse collection 02, eu clico aqui em excluir. Ele vai pedir para eu confirmar qual é o nome da coleção que eu quero excluir, drop, e aí está lá. Aqui tem que tomar cuidado que se eu quiser excluir também essa coleção, ele automaticamente vai excluir o banco de dados, hashtag NoSQL, porque se eu não tenho coleção, o banco de dados deixa de existir. Então tem esse detalhe. Se eu quisesse excluir o banco de dados, eu clicaria aqui nessa lixeirinha, aqui eu vou digitar o nome do
do meu banco de dados e aí vai habilitar aqui o drop para eu poder excluir. Não vou fazer isso, tá bom? Então, voltando aqui, né? Quando eu criei a minha coleção, ele abriu essa janelinha aqui. E vai ser nessa janela que eu vou ter a possibilidade de adicionar valores ali dentro. Então, vamos lá. De que formas eu posso adicionar valores aqui no MongoDB? Eu posso adicionar valores diretamente pela interface do MongoDB ou importando dados aqui, que seriam dados num formato JSON ou CSV. Eu vou mostrar aqui para vocês como é que a gente importa dados através do próprio... da própria interface, tá bom? E também como é que a gente adiciona através de um JSON. Então vamos lá. A primeira maneira que a gente teria aqui seria de importar dados de um JSON ou de um CSV. Eu vou deixar isso aqui para o segundo momento. Primeiro eu vou mostrar como é que eu adiciono dados seguindo a interface ali do próprio MongoDB. Então vou clicar aqui nesse botãozinho verde, Add Data, e vou clicar aqui em Insert Document. Aqui eu também teria a opção de inserir um JSON ou CSV file, um arquivo CSV, mas vou inserir ali um documento direto da interface do MongoDB. Então vou clicar aqui em Insert Document e ele vai mostrar aqui essa janelinha. Nessa janelinha eu tenho a possibilidade de criar um código que vai, onde eu vou descrever ali quais vão ser as informações que vão ser armazenadas dentro desse documento. Aqui ele já começa dando um exemplo, inclusive... colocando aqui um valor de ID, cada documento vai ter um ID específico que ele gera automaticamente para poder identificar aquele documento, mas eu não preciso necessariamente colocar esse ID, já que ele faz isso de forma automática. Então, vou até excluir esse código aqui e vou escrever ali o código para poder adicionar um novo documento. Para escrever, para incluir um novo documento, a gente vai seguir a seguinte estrutura. Eu vou abrir uma chave, tá? Vou fechar a chave. Então, abre chave, fecha chave. E aqui dentro eu vou passar uma estrutura de campo, né, de chave e de valor, para poder dizer qual que é a primeira informação, qual que é o nome do primeiro campo e o valor associado, o nome do segundo campo e o valor associado, e assim vai. Então, eu vou fazer da seguinte maneira. Eu vou adicionar aqui em documentos que tem informações sobre a hashtag, tá? Informações ali sobre os cursos da hashtag. Então, a primeira informação que eu vou adicionar vai ser uma informação de curso. Então, qual é o nome do curso? Então, vou colocar entre aspas, logo depois eu coloco dois pontos e depois desses dois pontos o nome do meu curso. Por exemplo, Excel Impressionador. Beleza. Vírgula para poder incluir uma nova informação. Agora, eu vou incluir a informação de ano de lançamento, entre aspas. Então, ano de lançamento, dois pontos. Eu vou dizer que o ano de lançamento foi em 2016. Legal? Se eu quisesse terminar por aqui, eu poderia clicar em Insert, que ele já vai inserir essas informações para mim. Só que eu quero continuar informando mais valores. Eu vou colocar uma nova vírgula, e aí repara que quando eu coloco uma nova vírgula, ele diz que o Insert ele não é permitido quando contém erros. Então, quando você tem algum erro aqui na escrita desse documento, o Insert fica desabilitado. Esse erro aqui aconteceu por causa dessa vírgula, que eu estou colocando a mais, sem dar continuidade ali no código. Então, sempre que tiver um errinho, automaticamente esse insert vai ficar desabilitado. Se eu apagasse essa vírgula, ele já habilitaria para mim. Agora, um erro muito comum também é não colocar os dois pontos para poder separar o valor do campo do valor que aquele campo vai receber. Então, ó, esqueci os dois pontos, não fica habilitado. Então, só você colocar aqui que ele já vai aceitar. Então, 2016. O próximo vai ser módulos disponíveis. Módulos disponíveis. Beleza. Módulos disponíveis, vou dizer que tem um total de 20 módulos disponíveis. Vírgula. A próxima informação vai ser categoria, que vai ser, por exemplo, pacote Office. Pacote Office. Vírgula. A próxima informação vai ser cursos que eu vou recomendar, cursos recomendados para os alunos que são do curso de Excel. Então, os cursos recomendados, na verdade, eu vou passar mais de um valor. E quando eu quero passar mais de um valor, eu coloco esses valores entre colchetes. Então, abro e fecho o colchete e aqui dentro eu vou colocar o primeiro valor entre aspas, que vai ser, por exemplo, VBA. Então, para quem faz Excel, eu vou recomendar o VBA e também vou recomendar o Power BI, separado por vírgula. Tá bom? Então, tá aqui, ó, cursos recomendados entre o colchete VBA, vírgula, Power BI. Poderia colocar outros cursos também.
Beleza, agora depois desse colchete aqui, eu vou colocar uma vírgula e vou dar continuidade. Agora, eu quero adicionar qual que é a avaliação dos alunos. Avaliação dos alunos. Avaliação dos alunos é nota 10. Perfeito? Então, tá lá. Eu vou colocar 5, 6 campos e os seus respectivos valores. Posso vir agora no Insert e ele vai criar aquele objeto para mim. Então, ele vai ter lá o ID, curso, ano de lançamento, módulos disponíveis, categoria, curso recomendado e avaliação dos alunos. Legal? Está lá nosso primeiro documento aqui no MongoDB. Se eu quisesse, eu poderia adicionar um novo dado, clicando aqui no Insert, Insert Document, e aqui eu coloco a série de valores ali novamente. Mas eu posso até fazer o seguinte, ó, vou cancelar aqui e vou mostrar uma coisa. Quando eu passo o mouse em cima do documento que foi criado, aqui do lado direito aparecem quatro opções. A primeira opção é para editar o documento. Então, se eu quisesse editar algum valor aqui, eu iria editar. Vou botar, por exemplo, aqui que a avaliação dos alunos botar, na verdade, cursos recomendados. Eu vou recomendar aqui também um novo curso recomendado. Vou clicar nesse maisinho, adicionar um item e vou recomendar também o PowerPoint Impressionador. Pronto, recomendei mais um curso aqui para quem faz Excel. Vou clicar em Update e ele atualizou para mim. Então, quando eu quiser atualizar, eu clico nessa canetinha. O próximo é a opção de copiar esse documento. Então, se eu quiser copiar o código que eu criei aqui, eu posso criar em copy, ó, copiei, depois eu vou em outro lugar e dou um Ctrl V. Posso também, ó, clonar esse documento, ou seja, abrir uma janelinha que vai listar para mim exatamente o código daquele documento e aí eu posso só editar para poder inserir um novo. E é exatamente isso que eu vou fazer. Então, aqui, ó, eu vou adicionar um novo que vai ser o VBA Impressionador, que foi lançado em 2016, ele tem um total de 17 módulos, a categoria é, vou botar 21 módulos, a categoria é pacote Office também, cursos recomendados, eu vou colocar, na verdade, vou apagar o VBA, né? Vai ser o Power BI e o Excel Impressionador. Então, para quem faz o curso de VBA, eu vou recomendar o Power BI e o Excel Impressionador. A avaliação também vai ser 10. Vou inserir, criei lá mais um documento. Próximo documento. Ah, e para fechar, eu poderia excluir aqui o documento clicando em Remove Document. Não vou fazer isso, porque não me interessa. Próximo aqui, ó, vai ser o seguinte. Quero adicionar agora o PowerPoint. Vou clicar aqui em Clonar Documento. E aí vou adicionar aqui, ó. Quero adicionar o PowerPoint, que foi lançado em 2018. Ele tem 17 módulos, ele é pacote Office. Quem faz PowerPoint, eu recomendo Power BI e Excel. Tá bom também. E a avaliação é nota 10. Insert. Então, essa foi a maneira da gente inserir documentos através da própria interface do MongoDB. Agora, como é que eu faria para importar um arquivo CSV? Bom, para importar um CSV, eu teria que ter um arquivo nesse formato aqui, ó. Um arquivo nesse formato. Que formato é esse? Aqui eu tenho três documentos que eu quero inserir. Um documento com as informações do curso de Power BI, um com as informações do curso de Python e um com as informações do curso de SQL. E para que ele entenda que eu quero adicionar esses três documentos, eu vou abrir um colchete e fechar um colchete. E aqui, ó, entre chaves, eu tenho o primeiro documento, vírgula, o segundo documento, vírgula, terceiro documento. Marcos, que programa é esse que você está usando que deixa tudo colorido? Esse programa aqui, pessoal, é o Notepad++. É um programinha gratuito também que você pode baixar procurando por Notepad++ no Google. Notepad++, esse programa aqui, ó. Você joga no Google Notepad++, clica aqui nessa primeira opção e aí tem lá o download da versão mais recente. É só você baixar Next, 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 Next. Aceita, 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 e aí no final você vai abrir o programinha no seu computador. E aqui o que é legal, né? Quando você, geralmente pessoas que, programadores, né, criam códigos, utilizam esse programinha porque ele deixa bonitinho, né, as cores, né, fica bem legal aqui. Não só por isso, né, mas enfim, é um diferencial legal. E aí, para vocês criarem um documento que é do tipo JSON, o que vocês teriam que fazer, né? Clicando aqui nesse maisinho de novo, ó, nesse maisinho aqui, esse símbolozinho branco, vocês vêm aqui e criam aqui um documento qualquer, clica aqui em arquivo,
tem a opção de salvar como. E aqui, no salvar como, no tipo, vocês podem escolher o tipo de arquivo que vocês vão querer. Tá? Pode ser um C++, um C#, Fortran e JSON, por exemplo. Arquivo JSON file. Então, vocês vão criar aí um código com os documentos que vocês querem inserir. Depois, vocês vão usar essa extensão aqui, JSON file, para salvar. E tudo isso aqui no programinha Notepad++. Então, voltando aqui, temos lá os nossos três documentos, tá bom? Que eu vou subir lá no meu programa do MongoDB. Então, vamos lá. Para importar um JSON, vou clicar aqui em adicionar dados, import JSON or CSV file. Eu vou importar aqui, ó, novos documentos JSON, select, vou importar. Ele importou três documentos e está lá. Agora eu tenho aqui os meus seis cursos. Fechado, pessoal? Então está lá os nossos seis documentos. Vimos aqui as duas formas de incluir documentos aqui dentro, através do Insert Document e do JSON, Import JSON. Para fechar, como é que a gente poderia fazer algumas consultas básicas aqui? Bom, aqui nessa opção de Filter, lá no cantinho em More Options, vocês vão ter várias opções ali para vocês fazerem filtros, ordenar os documentos e assim vai. Então, por exemplo, começando aqui nesse campo de filter, imagina que eu queira visualizar, né, que eu queira filtrar todos os documentos que são do pacote Office. Como é que eu poderia fazer isso aqui? Eu vou abrir chaves, vou colocar o nome da coluna, no caso, categoria, dois pontos, o nome que eu quero trazer, pacote Office. Então, categoria, dois pontos, pacote Office. Vou dar um find aqui, find, ele vai mostrar ali para mim os três documentos que são pacote Office. Pacote Office, pacote Office e pacote Office. Legal, vou resetar esse filtro, vou clicar no find novamente. Agora imagina que eu quisesse trazer apenas algumas colunas específicas. Vamos supor que eu queira trazer, colunas não, né, campos. Mania ali de trabalhar com bancos de dados relacionais. Mas enfim, imagina que eu queira trazer os campos ali de curso e de categoria. Como é que eu vou fazer? Entre chaves, eu vou colocar o nome do campo, no caso, curso, dois pontos, e eu vou especificar se eu quero visualizar aquele campo ou não. Se eu quero visualizar, eu coloco 1. Se eu não quero visualizar, eu coloco 0. Então, curso, dois pontos, 1, vírgula, categoria, escrever exatamente igual ali, categoria, dois pontos, também quero visualizar. Então, se eu clicar em Find, ele vai mostrar ali para mim, curso e categoria. Repara que o ID, ele também mostrou. Se eu não quiser visualizar o ID, eu posso vir aqui ao final de categoria e colocar ID. Quando eu começo a escrever, ele já aparece a opção para mim, ID. Dois pontos, eu coloco zero. Zero para dizer que eu não quero visualizar. Então, Find, ele mostrou ali apenas curso e categoria de cada documento. Se eu colocasse zero aqui nesse e zero nesse, e desse um find, ele ia me trazer os campos opostos, né? Ano de lançamento, módulos disponíveis, cursos recomendados, avaliação dos alunos. Vou resetar aqui do lado direito esse filtro, vou dar um find de novo e mostrou tudo. Sort, o que é esse sort? Ele permite você ordenar os documentos. Então imagina, eu quero ordenar de forma crescente, por ano de lançamento, os meus documentos. Então vou colocar entre chaves, entre aspas, ano de lançamento. Para ordenar em ordem crescente, eu vou colocar o número 1. Para ordenar em ordem decrescente, menos 1. Então, eu quero ordenar em ordem crescente o ano de lançamento. Find. E aí está lá os meus documentos ordenados por ordem crescente, começando de 2016 e indo até 2021. Se eu quisesse o contrário, eu colocaria menos 1. Menos 1. Aqui, quando você não coloca certinho, né, o que era para ter ali dentro do campo, dentro aqui da caixinha, por exemplo, esqueci de fechar um colchete ou esqueci ali de colocar os dois pontos. Quando isso acontece, o find fica desabilitado. Então, se o find estiver desabilitado para você, significa que tem algum errinho ali no código que você criou, tá bom? Então, ano de lançamento, vou filtrar em ordem decrescente. Find, tá lá, primeiro 2021, depois 2020 e assim vai. Vou apagar e vou dar um find.
Outro ali seria o collation. O que é esse collation? A possibilidade de você trabalhar ali com configurações de idioma. Não vou entrar nesse detalhe aqui, tá? Porque não vai fazer sentido. E para fechar, nós temos essas últimas três configurações. Primeiro, qual é o tempo máximo de consulta que eu quero esperar? Quantas linhas eu quero pular, ou seja, quantos documentos eu quero pular ali no meu, na minha collection, né? E quantas linhas, né? Qual o limite? Quantas linhas eu quero, quantos documentos eu quero visualizar, né? Então vamos supor que eu queira pular esses dois primeiros, tá? Eu quero pular ali o Excel e o VBA. Posso botar dois aqui, dou um find, ele vai começar a parte do PowerPoint. PowerPoint, Power BI, Python e SQL. Vou tirar aqui esse skip, vou dar um find. Agora, se eu quiser visualizar os três primeiros documentos, eu posso colocar aqui o número 3, find, ele vai mostrar primeiro o Excel, depois o VBA, depois o PowerPoint. Legal? Excluir aqui, find, está lá os nossos seis documentos. Essas configurações aqui, vocês podem fazer em conjunto também. Você pode fazer um filtro com um project, com um sort aqui para ordenar. Vocês fiquem à vontade. E para fechar, essa visualização que eu tenho aqui dos meus documentos, eu posso alterar entre essas três opções aqui. A primeira seria com essa visualização, nesse formato meio que de cards, né? A do meio seria uma visualização no estilo código que vocês usaram. E a terceira seria uma visualização ali semelhante ao que seria uma tabela. Então, aqui está aquele paralelo que eu comentei com vocês, né? Temos o banco de dados, hashtag NoSQL, a tabela, a coleção, né? Que seria a tabela, e os documentos ali que em conjunto formariam a nossa tabela. Então, na informação de curso, temos lá Excel, VBA, PowerPoint, Power BI, e assim vai. Anos de lançamento, temos 2016, 2018, e assim vai. Modos disponíveis, 20, 21, 17, 26, 40, e assim vai. Tá? Então, cada campo é como se fosse uma coluna. Legal? Se você tiver com uma visualização um pouquinho diferente, pode ser que você tenha dado algum nome diferente para os campos. Por exemplo, vou editar aqui, ó, esse primeiro objeto. Vamos supor que aqui, em vez de você escrever avaliação dos alunos, você escreveu avaliação alunos. Então, você fez isso aqui, ó, avaliação alunos. Update. Quando você volta aqui, ele vai criar uma coluna, né, um campo a mais. Né, repara que avaliação alunos só existe para Excel impressionador e os outros ali não vão ter nenhum valor. E avaliação dos alunos não vai ter campo para o Excel impressionador e vai ter valor para os outros. Então tome esse cuidado, tá? Você tem que escrever exatamente igual, né, cada nome do campo para que ele possa identificar ali certinho. Então deixa eu voltar aqui, onde está escrito avaliação alunos, eu vou editar avaliação dos alunos. Update. Fechado, pessoal? Então é isso. Essa foi a nossa aula aqui sobre uma introdução ao MongoDB. A gente viu um pouquinho ali na primeira parte da aula o que é o NoSQL, né? Com um comparativo ali com SQL. E também vimos aqui no MongoDB como a gente pode criar um banco de dados, uma coleção, criar documentos, fazer consultas básicas também. Reforçando que o NoSQL tem uma aplicação muito mais específica, por isso que ele até tem menos buscas, né? Menos utilização do que o SQL. Mais uma aula aí para você poder conhecer também um pouquinho do mundo NoSQL. Fechado? Então é isso. Espero que tenha ficado claro, espero que você tenha gostado. Deixa aqui nos comentários, inclusive, se você gostaria de mais conteúdo sobre NoSQL. Mas comenta aqui por que, que você quer mais conteúdos. Tá? Não só se você quer mais, mas por que você quer mais. Porque eu quero saber se realmente, para as vagas que você busca, o NoSQL ele é utilizado, é necessário. Então comenta aqui se você quer... Ah, se você quer mais conteúdos e também por que, que você quer. Ah, porque eu sou curioso ou porque as vagas que eu estou buscando estão exigindo esse conhecimento. Então deixa aqui nos comentários, vai ser muito bom aí saber, até para a gente poder trazer mais conteúdos desse fazendo sentido, tá bom? Então é isso, um grande abraço. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho também, tá bom? Ótimos estudos para você, um grande abraço, a gente se vê na próxima aula.